nesse nosso trabalho, nessa nossa missão, que é a música, que é a comunicação, mas a gente sente muito. A arte no geral, né? Acho que tu sente muito, acho que em muito momento ali você fica. Tipo assim, até o fundamento que eu puxei na letra, mano, é. Eu sei quando eu tô frágil ali, meio que em crise ali com a minha parada, quando eu começo a me questionar, tá ligado? Então eu fiz a letra meio que puxando esse fundamento, deu me fazendo várias perguntas ali. E no final é isso, mas é isso, tem que me cuidar mais, tá ligado? E pensar mais em mim mesmo, no meu trabalho, né? Feio isso. Sim. Então eu acho que quando eu começo a me questionar, são meus momentos de fragilidade, tá ligado? Sim. E mais do que eu queria, tá ligado? Às vezes. Acontece mesmo, é, mano. Entendeu? Isso é uma viagem, né? Verdade. E a gente fala um ponto super interessante dentro do conteúdo como um todo, que a gente foca no tema do autoconhecimento e autocuidado, assim. E vocês como artistas, vocês estão muito atrelados à felicidade do outro, né? Porque vocês criam a parada e vocês jogam aquela ideia no mundo e a felicidade do outro te impulsiona a você ser mais feliz, assim, sabe? Sim. E Lutuli, quando você pensa sobre individualização, quando você pensa sobre se conhecer e se cuidar nessa relação de indivíduo e coletivo, sacou? Como é que você tem se cuidado hoje? Como é que você usa a música para você se cuidar e se autoconhecer? Então, a minha pergunta, diante de tudo, é uma honra estar com esses dois aqui, irmão, e você também, meu mano, porque é um projeto de futuro, né? É um projeto que a gente, como você falou, a gente vai levar para a vida e estar com pessoas que são referência e sendo parte dessa referência é de uma felicidade incrível. E como eu me entendo, né, sozinho dentro do conjunto, né? O que que é a felicidade dentro disso? Eu encontro a felicidade na música muito pelo que o BK falou, né, me questionando e me perguntando, que na hora de escrever, a inspiração vem a partir de um fio de pensamento, assim. Totalmente. E a gente entra naquilo, e interessante, a gente nem precisa sair muito, se a gente fica naquilo, a gente começa a perguntar dentro de um tema, a gente começa a encontrar outros temas, e aí tu fala, caraca, eu tenho muito motivo para falar, sabe? Eu tenho muita voz, eu tenho muita informação. E aí, tem momentos que a fragilidade ela cai para um ponto negativo e nem sempre é feliz, sacou? Às vezes a gente cai para um lugar ali que lembra traumas e que lembra momentos. E aí, quando você finaliza o trabalho, sendo ele uma visão de tristeza ou felicidade, no final a gente fica feliz por construir. E eu acho que isso é o mais importante. Tá construindo, algo, tá fazendo algo, tá agindo, tá em ação. Eu acho que o mais importante para a gente, assim, eu acho que a felicidade do homem preto, do povo preto, é poder estar em movimento, tá ligado? Eu acho que o movimento é o mais importante. Isso que a gente está fazendo é um É o lance movimento. De caminhar, né? Primeiro você caminha, depois você conquista, depois você reluz, Exatamente. né? Então é tipo isso, é caminhar, conquistar E ficar e nessa roda, né? é... Caminha, conquista, e aí chega no nível, tu tem que caminhar e conquistar nesse nível que tu tá, e passar. chega em outro nível, tu É. caminha. É sempre subindo de nível, como Como tu. falei na letra da música.